Fala galera, aqui é o Neymar, tô mandando um presente pra ONG Contagia, uma doação aí. Valeu, fica com Deus aí galera, tchau tchau. Fala galera, sou o Gabriel Medina e tô aqui dando um presente pra galera da ONG Contagia, espero que gostem e tamo junto, valeu? Fala galera, aqui é o Kaká, ó, essa camisa aqui eu tô doando pra ONG Contagia, pro leilão, espero que vocês possam ajudar também. Um grande abraço. Tchau, tchau.